Eu nasci com um dom muito estranho. Nasci com a capacidade de ver o que nenhum ser humano nunca viu. Está tudo misturado na minha cabeça. As imagens, os sons, o cheiro. Eu preciso me lembrar. Colocar as coisas em ordem até esse momento. Me lembrar de quem eu sou. Se tivesse que dizer como tudo começou, poderia começar aqui. Encontrei você perto da estrada, no meio do nada. Aconteceu um acidente? Alguém tentou machucar você? Quem sabe o nome? Alguém que eu possa chamar? Você deve ter família, amigos. Alguém que possa me dizer quem você é? Você não fala muito, né? Se não me ajudar, não posso ajudar você. Não vamos chegar a lugar nenhum. É uma cicatriz? É recente. Você tem que impedir. Vocês não têm ideia de onde estão se metendo. Diga para esperar até eu chegar. Fale com eles agora mesmo, tá me ouvindo? Você tem que detê-los! Idiotas, idiotas do cacete! Eu sei. Estão vindo. A garota que você trouxe, onde ela está? Olha você aí.
está hoje, querida? Bem... Olha, eu odeio incomodar quando você está brincando, mas... Chegou a hora, querida. Vem, garota. Terá muito tempo para brincar depois. Não é por aí, Jody. Tá certo, Neida nos espera. Ah, qual é? Eu não tenho mais trocado. Sério? Oi, Cole. Oi, Alan. Oi. Tá quase pronto? Era pra 2 semanas atrás. Eu disse que tá quase pronto. Antes tarde do que nunca, eu acho. Você é impossível. Oi, princesa. Você está bonita. Chegamos. Vai chover no fim de semana. Choveu muito nesse ano. Acho que é verdade. Mas não fez muito frio. Não é o mesmo. Oi, Jody. Como foi seu dia até agora? Muito bom. Ok. Agora vamos colocar isso. Lembra que nem numa coroa. Ah, é. Agora é uma princesa de verdade. Não se preocupe. Vai dar tudo certo. Eu tô aqui do lado se precisar, tá? Oi, Jody, tá ouvindo? Ok, vamos começar. Kathleen está aqui do lado. E ela tem as mesmas cartas que você. Agora, vamos pedir para ela escolher uma e ver se você consegue nos dizer qual é. Acha que pode fazer isso? Bom. Tá certo, vamos nessa. Primeira próxima carta. Vamos
Próxima carta. Muito bem, Jody. Vamos tentar outra coisa. Temos blocos de montar sobre a mesa na outra sala. Acha que consegue derrubá-los? A pulsação do sujeito baixou para 45 batimentos por minuto. Houve um aumento nas ondas cerebrais teta para 4,5 Hz. A temperatura ambiente caiu 10 graus. Estou detectando um sinal de ressonância magnética. Aiden, eu preciso de você agora. Você consegue. Jody, querido, o experimento acabou. Está trancada! Estou dizendo que está trancada! Não, Catherine, não está trancada, deve estar enterrada. Fica calma, Catherine, Pepper. Você tem que parar, Jody. O teste acabou. Você tem que parar. Thank you.
Acabou, Judy. Acabou. Acabou. Nunca vai acabar. O que eu faço se alguma coisa der errado? Não há nada que você não possa fazer. Já imaginava, só queria conferir. Quem são essas pessoas? Diplomatas, políticos, empresários, espiões, pessoas da embaixada. O mais importante, seja natural. Se alguém falar com você, sorria. E aí, você quer que eu seja natural ou você quer que eu sorria? Eu não sabia do seu senso de humor. Só quando eu morro de medo. Ryan, que bom que você pôde vir. Sempre um prazer, Sheikh Ahmed. Gostaria de apresentar a minha assistente, Elizabeth. Eu sabia que a diplomacia americana possuía esse charme irresistível. O prazer é meu, Elizabeth. Senhores, eu devolvo seu anfitrião. Conversamos depois, Ahmed. Até mais, Ryan. Ele me odeia. O tempo todo imaginava minha cabeça numa bandeja. Mas acho que gostou de você. Eu devia ficar feliz. Eu vou dar uma volta. Misture-se, ache um lugar bem tranquilo. Sabe o que fazer. Ah, embaixador. Bela visão para olhos cansados. Preciso achar um lugar calmo. Não! Agora não! Vai chamar a atenção! Desculpe, esta área é privada, só para pessoal da embaixada. Aiden, tá pronto? Tem um quadro enorme num dos quartos de cima. Atrás dele tem um cofre. Os documentos que a gente quer estão lá dentro. Mas tem guardas e tem câmeras. Tem que ter cuidado, tá?
Aida. Dói muito quando você está longe. Um escritório com um retrato do chefe. É aqui mesmo. Deve ter um botão por aí. Pra mover o quadro. Acha ele, Aiden. حسام، اذهب والقي نظرة على مكتب السفير. حاضر، سأذهب حالا. merda! A câmera tá ligada. O guarda tá vindo, não mexe em nada. Cuidado com o alarme. أنا في المكتب. كل شيء في مكانه. Vai, pensa. Deve ter outro jeito. É aqui mesmo. Aida, sabe o que fazer. Droga. Você tem que distrair o guarda primeiro. يا غبي اوكي ninguém vai monitorar o escritório agora. Estamos seguros. Agora vamos ver o que você aprendeu. Agora temos que ler os documentos. Anda rápido. Eu não vou aguentar por muito tempo. Ok. Não se mexe.
هل من أحد هناك؟ الرجاء الخروج من هناك على الفور. ولكن ماذا تفعلون؟ إنها مراهب السيدات. انصرف من هنا. حسناً أيها المنحرف. انصرف. Desculpe, eu não tenho como ajudar você. Boa sorte. Jody, tudo bem? Não encosta em mim! Eu quero ir agora. Ok, então vamos nessa.